Thank you.
Eu tenho que estar. Você viu o Pascal ainda ali, Bruno? Não viu? Eu acho que o Pascal ia. Né? Do som você não achou melhor isso daí? Não. Não? Ah, não, porque quase caiu uma hora e que tem assim já no final, né? Que eu achei que você ia puxar o fim, mas não sei.